toda casa tem um quadro de São Jorge. Na casa de Maria Bethânia, não só um quadro, mas também uma estátua feita pelo nosso querido amigo revestiano Luciano. Hoje, nós faremos os sorteios do ganhador da segunda estátua feita por ele. Estátua de São Jorge, com as armas incluídas. Nós estamos filmando aqui os números, que nós temos de 1 a 45, e aqui do lado, a lista dos nomes, os respectivos nomes. Eu vou jogar ele no envelope, os números no envelope. Já pode jogar, Roberto? Está filmando. A gente vai fazer o nosso método de seleção da mesma forma que escolheram o nome de Bethânia. A gente vai jogar os números no envelope e a gente vai sortear ele. Nós temos um vencedor e quatro suplentes, no caso de desistência ou qualquer outra inconveniência assim. Deixa eu embaralhar o suficiente, né? Vencedor, the Oscar goes to Seu Zé de João Pessoa. Nosso ganhador, então já temos definido, Seu Zé, nome João Pessoa. Nós vamos agora definir os outros suplentes, os quatro suplentes, perdão, que o vencedor já é, Seu Zé. Segundo é número 31, que é Leão Leão, de Mirandópolis. Está aqui o primeiro suplente. Segundo suplente agora, número 27, Mozart Oliveira Brasil. Terceiro é o de número 14, é a Maria Souto de Togo. E o quarto e último suplente, para encerrar nosso sorteio, o número 9 é o Sérgio Luiz de Salvador. Então nós temos aqui o Seu Zé, que é o nosso vencedor. No caso do Seu Zé desistir por qualquer ocorrência, nós temos o número 31, que é o Leão Leão de Mirandópolis, número 27, que é Mozart Oliveira Brasil, o número 14, Maria Souto de Togo, e o número 9, Sérgio Luiz Salvador. É isso aí. Parabéns aos vencedores e até a próxima.